cotovelo é que está boa. Como? É do cotovelo é que está boa. Quantos vulvões é que nessa massa, Paulo? 17. 17? Consoante com os outros que lá estão. Esta deve dar uns 8. A que horas é que estão prontos? Isso é gol do Porto. Ah, isso é gol do Porto.